yourself caused my heart so much misery. I will not break the way you did, you felt so hard. Viver é uma aventura, é uma viagem. Na bagagem mil momentos maus e bons, mas com uma passagem que mera miragem. É uma colagem de imagens e sons. Pois eu vou. Oferecimento. Qualy. Quando faltam palavras, fala com Qualy, a mais gostosa e amada do Brasil. Fazer com Qualy diz muito. Bradesco Net Empresa, o internet banking da sua empresa. Agora com menos cliques, muito mais soluções. Bradesco oferece Jornal Nacional.